Você sabia que o ranger de dentes pode estar destruindo o sorriso do seu paciente e aquele tratamento que você acabou de finalizar? Eu sou Tassiana Drummond, especialista e mestre em prótese dentária e disfunção da articulação temporomandibular. Vou te contar o que é o bruxismo. O bruxismo é a atividade repetitiva dos músculos da mastigação, caracterizado por apertar, ranger, encostar os dentes ou apenas manter a musculatura numa certa posição sem o contato dentário. Ele pode acontecer em duas manifestações circadianas diferentes: bruxismo noturno e bruxismo em vigília. Quer saber mais sobre os tipos de bruxismo? Me siga, me acompanhe, compartilhe esse vídeo e aguarde o próximo.